Hoje vamos iniciar a horta vertical. Nosso espaço vão ser garrafas de plástico. Então, meninos, como vocês sabem, a nossa escola está a fazer uma horta e nós vamos fazer uma horta vertical. Por uma questão de segurança, a nossa horta vertical vai ser feita com garrafas de plástico, como disse o João Pedro, e por uma questão de segurança, as funcionárias já recortaram aqui o plástico, que é um bocadinho perigoso, vocês recortarem com pisar, está bom? Agora, como que a dona Zita e eu vamos recortar aqui os furinhos para onde vai passar o fio, está bom? Para suportar. E depois nós vamos lá para fora encher com terra. E o que é que vamos plantar aqui? Quem é que sabe? Morangos. Querem morangos? Sim. Então morangos será. E quem é que vai ser o responsável por regar? Eu. Então depois nós vamos fazer uma lista. Amor, dia sim, dia não, vamos ter que regar, senão os nossos morangos morrem. Olha, muito bem, Salvador. E o que é que vamos fazer aos nossos morangos quando nascerem? E quando ficarem madurinhos e suculentos? Só nós? A escola toda. Partilhar. Como? Partilhar, como? Fazer uma salada de fruta. Onde? Na cantina. Boa ideia! Na hora do almoço? Sim. Uma coisa saudável. Nós vamos fazer, como o nosso recreio é muito grande, vamos fazer, e na nossa hortinha, vamos fazer lá duas hortas verticais. E então vamos fazer da seguinte forma, com as garrafas que temos, uma horta vertical com as garrafinhas verdes e depois uma com a transparente. As meninas ficam responsáveis com as verdes, vão escolher as garrafas verdes que querem fazer a sua hortinha. E os meninos com as transparentes, pode ser? Sim. Então faça favor escolher as vossas garrafas. Por favor, o rótulo para ficar bonito, com um jeitinho para não danificar a garrafa e para ficar bonito. Isto é para agora cada grupo ter noção de quantas garrafinhas vai colocar na sua horta vertical. Está bom? Estejam atentos e vamos tomar uma decisão, porque isto é uma decisão tomada de grupo, ok? Nós, com aquele fio que eu já vos mostrei, com aquele rolo de fio, com aquele fio, nós vamos pendurar aqui, olha, um aqui, concordam? Sim. Agora temos de deixar uma distância. Agora, olha, eu vou pôr aqui a mão, ok? Outro, logo aqui. Ah, boa. O que dizem aqui? Sim. Temos aqui a terrinha que vamos pôr no nosso morangueiro. É, veio do compostor, está bem? Olha, que vocês põem aqui, tem pelasco que não devia estar no compostor, mas a pessoa que fez este colocou. São pequeninas falhas que acontecem. Não é o da nossa escola, porque na nossa escola não está bom. Estão a ver ali no nosso hortinha, está lá, mas que ainda tem pouco,
pouco tempo, só tem dados desde outubro, ainda não é o tempo suficiente. O que eu vos quero mostrar, ouçam, o que eu vos quero mostrar é uma coisa muito importante, que para o compostor funcionar tem que ter. Olhem, olhem com muita atenção. O que é isto? Uma minhoca. Uma minhoca, muito bem. Like a girl changes clothes, 'cause you're hot.